alegria da infância é bem a que outorgamos às paredes, aos banhos, ao chão onde descansam os guerreiros justo antes da batalha. Aí podem esquecer-se uns instantes do jogo que os engole. Daí vem as cornijas, que lembram as antigas aldeias, o reboco, mal tapando o tijolo. O aspecto no todo, com algum esforço, há de lembrar um forte apache, botar um zorro, um tonto, nas maneiras de adultos. E é bem o que acontece. Começa algum tumulto de imagens, mas sem prece, um riso aqui a colar, gracejos que ao final escondem as suas dores de serem gladiadores. Fora haverá conflito, o público impaciente. Aqui, porém, se sentem tão somente meninos. Ser pai é ofício bem duro e sublime. Logo ao início acolhemos os filhos, para em seguida deixar que o destino. Sempre que eles todos saíam, riso aberto ou franzido senho, na alma nos ficava o desenho de uma angústia que lá acima. Posição. As lágrimas, os choros e os soluços, de raiva, de fervor, de frustração, e mais essas tramóias, o mau uso que a sorte fez conosco, e por que não, a derrota sem par, o negro luto, em que aos poucos nós fomos pondo a mão, derrota se tornando, enfim, vitória. Isso tudo é o que eu conto em minha história. Vou mostrar essa empreita sem igual, que tempo faz com muito atrevimento. Ao tomar para si o que era mal, no jogo e transformar bem certo e lento, em glória e mais orgulho é como a nau, que após ser afundada em chuva e vento, ressurge em meio às ondas altaneira, mas de nada. Aqui está o Sarriá, estamos aos 41 minutos do segundo tempo, Itália 3, Brasil 2.